Definitivamente que el visitante es la mejor chimba, el mejor transporte que hay en Cali. I don't think I'm going to go any closer than this. I have to go get my buddy. He's down over the hill there, and we'll explore this thing. I'm so freaked out about that. We'll get back to you. Agora isso não. Caiu um disco voador aqui, a NASA veio recolher, viu? Eu quero é prova. Me mostra aí a cidade de vocês. Tem? Não tem. Não tem. A cidade de vocês aí pode ter tudo. Hold on to the bed and hold on strong. Screaming and running with it.